Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Mr. Polado Fu, sejam muito bem-vindos ao Quebrando Recordes. Pra começar o nosso quadro, pra estrear, trouxemos quem? Nada mais, nada menos do que Polado! Minha vida é isso. A gente vai pegar alguns recordes do Guinness Book e vamos tentar quebrar. Eu confio que nós vamos conseguir. Porque assim, a gente selecionou alguns recordes que não são nada fáceis de ser quebrados, né? A gente vai começar aqui com o Polado. Comigo? É. Vamos tirar o 0 e 1. 0 e 1. 0 e 1. 0 ou 1. Você botou 3 assim, ó. 0 e 1. Aê, saí primeiro. Eu queria sair primeiro. O primeiro recorde a ser quebrado é do arroto mais alto do mundo. Paul Hoon, em 2009, fez o recorde batendo 118 decibéis. Será que vamos conseguir bater isso? Nossa, mano, nada a ver. Que merda, você vai cagar. É pra ficar com mais gás, mano. Agora já vai bebendo já, mano. Lá vai, deu ruim. Aumentou. Ele sabe que vai fazer isso, boa. Senta aí, vai. Quanto que foi? 112. Ué? Tá errado isso. Não tá não. 112? É. 112. Já passou o povo. Já passou um asiático, tá errado. Tá errado, mano. Eu acho que esse medidor aí é... Tá estragado. É negativo, ué. Não vai ser preciso. Eu ganhei. Vamos fazer então assim, a gente vai tentar passar o Daniel, é isso. Agora é a sua vez de ir lá e é simples, mano, toma o bagulho, arrota e passa de 112. Toma esse bagulho, arrota, mãe, rota e isso, e passa de 112, sacou? Não tem mistério. Vai. Falha! Uma daqui! Uma, pô! Você tá sem gás já, vai beber tudo. O refrigerante mais gostoso com sabor que você já conhece. Fanta! Compre agora a Fanta Laranja. Eu sou o garoto propaganda da Fanta. Legal! deu 93! Calma. Não. Agora vai. 124, galera. 124. 124 decibéis. Que cara mais lixo! 93 o arroto aí, ó. 124. O arroto final. Eu fiz esse bom com Peraí. Toma! Tio, seu refrigerante, toma! Calma! ué! Vamos lá, já vem aqui, Paulo. Já vem aqui que eu já vou ficar preparado já, hein? Calma! Ué! Mano, é pra cuspir não! 91! Oxi! Eu tô quase vomitando! Oxi! Eu tô passando mal, calma! Eu vou fazer de novo! É sério! Nossa! 123! 123! Ué, mas pra você, pô, o cara comeu o celular também! Deu o microfone da traqueia! Eu quase vomitei, velho. Eu falei, vou soltar o arroto ou um frango. O segundo recorde a ser quebrado é a golada de água mais rápida do mundo. Esse carinha aí bebe uma garrafa de água de 1,5 litro enquanto você toma um copo. Basicamente simples, a gente vai ter que beber 1,5 litro em 4 segundos ou no tempo que a gente conseguir. Quanto tempo você demora pra tomar um copo de água? Uns 3 segundos por aí. E 1,5 litro, quanto você acha que você vai levar? 2 segundos. Ok. A conta tá certa. Então você pode começar mostrando pra gente como é que faz. Beleza. Pera aí, calma. Vai. Agora vai. Cronômetro, tá tela. Dez segundos pra beber isso aqui, ó. Vai. 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai. Hoje em dia no YouTube é isso, né? O cara não conseguiu beber aquele resto em 10 segundos, mano. Como o cara consegue beber uma garrafa dessa em 4, mano? Não tem como, mano. Agora é minha vez.
4 segundos pra beber essa garrafa de 1,5 litro. Ele empurra com tudo. Ah, manda bem. 3, 1 e... Vai! Vai, bebe tudo! Tudo, tu tá p***, cuzão! What the fuck? Eu tô dizendo que dá ruim. Que ele tudo, fez, mano? Que... Eu tô falando... Ah! Meu Deus! What the fuck, viado? Puta que pariu! Ao vivo, mano? Pirei, caralho. Ainda mata o recorde do arroto com o arroto da água. Agora sou eu que vou passar mal aqui, mano. Vai gritar, mano. Ai, eu botei o pé no vômito. Olha lá, olha lá, olha lá, fala aí. Eu falei, mano. Intoxicação por água. Mano. Eu me lembro de quando eu passo mal. Eu lembro. Nossa! Eu te ajudo, mano. Voltou. O T-Back foi tudo embora. Por água abaixo. Mano, sim, a comida tá aqui. Se fosse... Eu não quero vomitar a comida, ela tá aqui, mas não vai descer. Você só vomitou água? Só. O Molos é incrível. O Molos consegue... controlar. Fazer o corpo recusar. Não, sim, cara, ó, é só água, beleza? Vomita só água. Deixa no esôfago, tá ligado? Ai, mas eu tô morrendo. Hello. Vocês têm alguma dica pra dar? Bebe ela. Não vomita, né? É. Eita, cachoeira! Nossa, ele corta o pau. Não dá, mano. Você tá igual a mim. Tá pro canto, sai pro nariz. Eu sou um bosta, eu não consigo, eu desisto. A minha cabeça quase explodiu, velho. Qual foi a nossa pontuação a respeito disso? O Dani Moura conseguiu, em partes. E eu vomitei. Você nem vomitou. Mas nesse desafio eu ganhei de novo, então. Ganhou? Né? E eu? E você não ganhou. Próximo desafio. Então, como a minha parte é sem graça, meus amigos aqui, vamos pregar na parede pra tentar quebrar o recorde que foi a pessoa que foi pregada mais rápido na parede. E eles demoraram menos de 1 minuto pra conseguir. E além de mais rápido, eles tiveram que ficar na parede pendurados por 1 minuto. Três, dois, um, valendo! Que pariu, meu Deus! Eu duvido! Ô, maluco! É, pessoal, a gente foi bem ruim nesse recorde. Demoramos um bom tempo pra fazer isso e vou adiantar pra vocês. Mas uma hora conseguimos. Infelizmente, a gente passou dos 4. Conseguiu bater o recorde de... Eu, é muito perguntado. Foi 3 horas? Infelizmente. Mas deu pra ficar preso na parede, que da hora. Lucas, mano, da hora. É. Pô, como é que foi a sensação? Viva? Por quê? Foi da hora. Eu achei que ia cair, mas no final deu certo, né, mano? Então, galera, já vai deixando esse like aí embaixo. Meta de like. Meta de like, é que legal. 300 likes. 300 likes. Meta de like, 300 likes, galera. Obrigado nessa parte, obrigado, Paulo, gente, por ter vindo aí. Obrigado aí pela participação. Obrigado, foi divertido. Foi legal? Foi legal, me diverti. Ó, pra quem não conhece, você já deve conhecer, mas quem não conhece, todas as informações, o canal do Polado vai estar na descrição, beleza? Obrigado por ter me convidado, rapaz. É isso. Se precisarem fazer alguma coisa idiota assim, pode me chamar. Como é idiota, é óbvio que eu pensei em você, né? Obviamente, não. Estranho, pô, tô louco. Filma ali. Olha lá, o cachorro comendo a merda. Ó, bote! E mijando ainda. E mijando, o cachorro comendo e mijando, mano. Comendo, vômito e mijando. Gostoso. Bom, galera, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, deixa aí sugestões de quem você quer que a gente chame aqui no próximo quadro, beleza? Isso tudo, pessoal. Valeu! Eu quero fazer valeu, vai, junto, vai. Isso tudo, pessoal. Valeu! Tá gravando já? Tá. Tá tudo certo? Bom, então vamos lá, hein?